meninas, meninos, meus amores, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores, e olha que fita mais linda. É uma fita vazada, na cor rosa da bebê, linda, né? Então, vamos fazer uma arte para bebê, fácil, linda e sofisticada. Vamos lá! Vamos fazer a mesma coisa com esse, meus amores, muito simples. Peguem as duas pontas, juntem lá embaixo, de modo que fique rente. Segurem. Aqui em cima, vocês vão somente ajustar, ó, desse jeitinho. De modo que fique pontiagudo aqui em cima, ó. Tá? E juntinho aqui. É só vocês passarem o dedinho e ajustando e vai ficar. Certo? Ó. Aí, a gente vai passar o isqueirinho só pra dar uma firmada, uma certa dobradinha firme ali, certo? Vamos pegar o primeiro pezinho, vamos chamar assim de fita, né? Que é o certo. Então, vamos pegar a primeira fita, levamos pra cima, em cima daquela pontinha ali. Bem fácil. E a outra também, desse jeitinho, tá? Não é uma em cima da outra, não. É uma do lado da outra, certo? Ó, vai ficar assim, desse jeitinho. O que vamos fazer é bem simples, meus amores. Tem dois lados do laço, né? Esse lado e esse lado. Então, vamos dar três pontos nesse lado. E vamos dar um pontinho nessa ponta aqui. Nessa ponta, vamos dar um pontinho de um lado e um pontinho do outro, para ela ficar bem presa. Mais três lados, três pontinhos desse lado. Então, é três pontinhos, são três pontinhos de um lado, mais três pontinhos de outro e dois no meio, totalizando oito pontos, tá bom? Então, vamos lá. Começo por cima. Um, dois, três. Vou dar um pontinho desse lado, pegando todas as fitas. A de trás e a da frente com a pontinha dela. A mesma coisa desse lado.
vamos achar o meio, bem simples, bem facinho, o meio. Coloque ali, meio centímetro depois do meio e meio centímetro por cima, certo? E vamos costurar. De baixo para cima, 4 pontinhos. Começo embaixo, termino embaixo. A mesma coisa, o outro. Acho o meio. Achei. Meio centímetro depois. E meio centímetro por cima. Desse jeitinho. Fazer de novo. O meio. Ó. Aqui. Meio centímetro depois e meio centímetro por cima. Simples. Começa por baixo e termina por baixo. Se nesse momento vocês fizerem com a fita número 1 e não cobrir, de repente vocês costuraram um lacinho com linha comum, que também pode, ou linha de pipa, e estiver aparecendo a linha, então façam o miolinho, ao invés de fazer com a fita número 1, façam com a 2, porque aí ela cobre direitinho os defeitinhos, tá bom?
Então ficou assim, meus amores, muito linda, né? Linda, delicada, levinha de tudo. Essas fitas vazadas, elas são muito levinhas. As fitas no geral são, né? Mas essas vazadas são muito, muito levinhas mesmo. E linda, né? Muito linda. Linda, fácil. E vocês observaram? Todas as fitas, elas são do mesmo tamanho, com a mesma medida, tudo 15 centímetros. Eu fiz assim já para facilitar a vida de vocês, tá bom? E aí o lacinho de baixo é bem simples e fácil, vocês viram, né? E o de cima também é simples, é só pegar o jeitinho, tá? Eu não vendo por menos de 10 reais. Essa faixinha linda aqui eu não vendo por menos de 10 reais, tá? Geralmente eu vendo ela por 15. Olha que linda, tá? Porque é um trabalho muito lindo, fácil, mas é lindo. Bem caprichado, né? Fácil de fazer. E aí tem a nossa mão de obra, o nosso carinho, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha, compartilhem o vídeo. Muito obrigada por todo o carinho. Se vocês quiserem, inclusive, comprar essa fita, é só escrever na barra do Google. É fita vazada. Aí vai aparecer para laços. Aí vai aparecer vários modelinhos e espessuras, tá? Essa daqui é de 2 centímetros, tem de 2,5, tá? Que é mais fácil até achar de 2,5. É que essa daqui eu achei aqui próximo da minha casa, tá bom? Também fiz na faixinha branca. Olha que fofura. Linda também na faixinha branca, né? É que rosa é sempre muito lindo, né? Campeão de vendas o rosa. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se estão gostando, deixem um joinha. Muito obrigada por todo o carinho. Nunca vou cansar de agradecer. Fiquem com Jeová. Um beijo. Até o próximo vídeo.